A paz do Senhor, meus queridos irmãos da nossa Assembleia de Deus Pernambuco, portal de transparência da IADPE, hoje, sábado, dia 23 de março de 2019, mais uma vez nós queremos interpelar, perguntar ao gestor-presidente Ailton José Alves sobre alguns acontecimentos para lhe dar a oportunidade de publicamente responder à igreja, aos membros associados. Por que digo publicamente? Porque é bíblico. Os irmãos precisam ler a Bíblia e ver que o que nós estamos fazendo está na Bíblia. A igreja tem autoridade e obrigação, os membros da igreja, de interpelar os seus líderes quando existem possíveis ou confirmados desvios de conduta. Porque nas reuniões de obreiros, nos gabinetes, eles não falam nada. E ai de quem? Ai do obreiro que interpelar, que perguntar em reunião, porque, como eles dizem, serão queimados. Gestor presidente, a informação é a seguinte: um obreiro aí de Recife, que trabalhou inclusive muito próximo do senhor aí, no centro administrativo aí, no Templo Central, em um setor que, segundo esse obreiro, ele diz que não tem como acontecer as coisas nesse setor sem que o senhor Ailton José Alves e o seu filho Ailton Júnior não tomem conhecimento. Ou seja, segundo ele, vocês sabem de tudo que acontece nesse setor. E esse irmão trabalhou por um bom período de tempo como funcionário da nossa igreja. Mas detalhe, gestor presidente, ele era funcionário da igreja, mas recebia do gabinete do deputado estadual Adalto Santos. Inclusive, há informações de outras pessoas que ainda há funcionários aí na nossa igreja que recebem tanto do gabinete do deputado Adalto como da vereadora Aimee. Seria isso correto? Seria isso justo, presidente Ailton José Alves? Portanto, nós queremos perguntar ao senhor e lhe dar a oportunidade de responder aos membros associados da igreja. Essas informações, que inclusive esse obreiro diz que jamais pisou no gabinete do deputado Adalto, mas recebia de lá, trabalhando como funcionário da IADPE. Queremos lhe perguntar: isso é verdade ou são mais algumas mentiras que as pessoas levantam? Porque toda denúncia, toda informação contra os desvios de conduta praticado por muitos dos senhores é mentira. A congregação de Coré, Datã e Abirão está se levantando e por aí vai. Nós queremos lhe dar oportunidade, gestor presidente. É verdade que existiu e que ainda existe funcionários da igreja recebendo do gabinete dos políticos eleitos pela igreja, sendo que trabalham na igreja e jamais serviram a esses gabinetes? Com a resposta, com a palavra, o gestor-presidente Ailton José Alves. Que Deus abençoe a todos. A paz do Senhor.